Da Ação Social Comunidade de Movimento é, está acontecendo na nossa cidade através da Secretaria da Assistência Social e demais secretarias parceiras desde o início do ano. E agora nossa última ação do ano será no bairro do Servinho. Vamos abranger toda aquela população. Iremos ali né, com a alimentação, pipoca, refrigerante, cachorro-quente. Levaremos também a informação, a barraca da assistência social. Para que nós possamos fazer o cadastro e recadastramento das famílias que moram naquele local e ali na proximidade. É importante porque o cadastro único ele precisa estar atualizado para os benefícios do governo. Então, ao invés da comunidade ir até a assistência social, a assistência social estará presente no bairro do Servinho sábado agora, dia 26 de novembro a partir das 14 horas. Onde participar desse evento? O evento é aberto para toda a comunidade, é independente se faz uso da assistência social ou não, mas estaremos atingindo esse público especificamente, que é o público do Auxílio Brasil é o público que é atendido pela assistência, acompanhado pelas técnicas da assistência social mas a comunidade toda pode estar conosco. Teremos brinquedos infláveis, muita brincadeira, recreação, cultura, lazer e trazendo informação para a comunidade sobre a questão do CAD Único. A pessoa precisa levar algum tipo de documento? Importante levar o documento CPF, RG e comprovante de endereço. No primeiro momento, é isso que nós precisamos. As famílias, muitas vezes, já têm um cadastro único, mas precisa atualizar. Às vezes, falta alguma informação, troca de endereço ou de telefone, e é importante. Então, os documentos pessoais né, é, normais, como CPF, RG, e também o comprovante de endereço. Reforçar então o convite neste sábado, dia 26. Ação Social Comunidade de Movimento, dia 26 de novembro, a partir das 14 horas, no bairro do Servim.